Nós estamos aqui com o investigador Ivan e ele recebe muitos casos. Um dos casos aconteceu no final do mês passado, início deste mês, onde um gerente de um posto de combustíveis localizado na Avenida Morangueira, ele foi acusado de assédio sexual. Inclusive, um funcionário veio aqui registrar BO. Ivan, parece que mais pessoas continuam reclamando deste gerente. Sim, na verdade, essa vítima procurou a delegacia a respeito desse assédio, né, que estava sofrendo pelo chefe. E foi intimado esse cidadão, chefe, na delegacia para prestar esclarecimento, né? E, na verdade, ele veio à delegacia e negou que tivesse ocorrido esse assédio. Por outro lado, a gente tem informações que outros funcionários desse posto foram assediados por esse cidadão. Na verdade, nós estamos aguardando que outras vítimas procurem a delegacia com testemunhas. E tendo testemunhas que ele assediou, vai ser lavrado outro procedimento contra o cidadão para que ele dê a versão dele. O funcionário relatava que ele passava a mão nas partes íntimas dele e oferecia dinheiro para a prática do sexo. Na verdade, ele comentou, né? A versão dele é que o chefe tinha outros interesses, né? Mas não só com ele, como com outros funcionários lá nesse estabelecimento, né? Então, disse que era comum isso. Então, nós estamos no aguardo de outros funcionários e com testemunhas, né? A ser lavrado novo procedimento. Boff, você não quer usar a bomba para encher o meu tanque? Tô fora, rapaz. Sai do meu pé. Eu preciso trabalhar. Então, vem fazer uma hora extra comigo, gatão. Ô, meu, me deixa em paz, tô querendo trabalhar aqui. Já que ninguém quer, que tal você, sombrinho medroso? Minhas armas peladas, eu tô fora disso, eu não gosto dessas coisas, não. Eu sou um homem sério, eu sou casado. Sai. Agora, Ivan, um outro caso aí também que chama a atenção, inclusive até um alerta, às vezes as pessoas tem envolvimento íntimo, grave esses envolvimentos, depois postam na internet. Isso é considerado crime também. Perfeitamente. Isso aí está ocorrendo. Recentemente tivemos alguns casos de senhoritas, né, que conheceram namorados, ficaram e usando de má fé, esses namorados gravaram as imagens e soltar na internet. A internet, você sabe que ela tem alcance mundial. E com cenas de sexo explícito, né? Tivemos alguns casos aí e a delegacia tomou as devidas providências contra esses elementos que estão cometendo esses crimes. A pessoa alega que perdeu o celular, mas para ele comprovar, ele teria que ter feito um boletim de ocorrência. Nesse caso recente aí que o cidadão, ele aproveitou da ingenuidade de uma moça, uma vítima, ele foi devidamente processado. E ao ser questionado como foi parar na internet essas imagens pornográficas aí, né, de sexo, ele alegou que tinha perdido. Mas só que tem uma determinação legal que quando a pessoa perde o aparelho celular ou é vítima de furto, tem que ter um boletim de ocorrência para proteger a própria pessoa. Nesse caso específico aqui, o cidadão não apresentou o boletim de ocorrência. Alegou que perdeu, mas não apresentou. Então agora ele vai ter que explicar lá com o Poder Judiciário, perante ao meritíssimo juiz de direito e o representante do Ministério Público.